nós como juventude de Cristo e a Ele pertencemos, temos que nos sentir envolvidos. E estamos perante uma igreja sinodal que está em plena transformação, e eu penso que um dos próximos passos é incluir mais a voz dos jovens, no sentido de aceitar muitas das vezes aquilo que são as ânsias e tentar responder, porque o amor de Jesus é para todos, não é? Temos que construir este amor. As jornadas foram uma semana ou duas, e mais a preparação. A igreja tem que ser, sobretudo, facilitadora dos jovens participarem naquilo que é a igreja, que é amor. E foi o que o Papa também nos foi deixando ao longo da jornada, que é este o caminho. É sermos audazes, é percebermos que temos sempre alguém ao nosso lado que nos vai ajudar. Se a nossa mochila estiver muito pesada, alguém há de a carregar. E é mesmo isto, é seguir neste caminho do amor.